Guarda quelli, penso già a te. Amém, porra. Let's fucking go. Oxi, tinha um bichinho na minha tela, achei que era um. Achei que era um cara. Oxi, caralho, tem bichinho na minha mão? Não tô entendendo nada. Muchas gracias, afición. Este é para vosotros. Sim! Falei que eu perdi minha moita, velho. Eu nem percebi o momento que o cara me deu o tiro, velho. Mas ele acertou. É disso que eu tô falando, porra. Espaço lendária. Fucking go. Ah, tem chubaluba ali, tem chubaluba em todo lugar nessa partida. Mais pra frente. Você pode puxar mais, daí eu tô perto de qualquer uma. Por aqui, mano. Trinta e quatro. Deixar o cara quieto, mano. Esse cara é meio louco. Não, ele tá pedindo rasgo.
Vou me controlar, vou me controlar. Não vou atirar não. Não faz sentido eu atirar. Faz um pouco, faz, mas esse cara é meio louco da cabeça. Olha aquele rush por nada. Fica de boa. Essa partida aqui eu tenho que me controlar, não posso fazer burrice. Tem que jogar como se fosse uma finals, tá ligado? Obviamente, sem medo, mas também sem idiotice que tem alguma chance de tu se fuder, sei lá. Hora de cagar um max, alguma coisa. Ainda mais agora que eu perdi minha moita, velho. Só ficar tine, mano. Top 34. Tem ponto pra caralho pra ganhar ainda. Muchas gracias, afición. Este é para vosotros. Sim! É nós o. Aguirreira Lucas, valeu pelo Prime. E. Lipe, valeu pelo Prime, sejam bem-vindos. É nóis, valeu pela força e chat. Quem tá torcendo aí pelo Luzão, vocês são foda, mano. Bora, vambora. Literalmente, que bom que vocês vão mudar, velho. Muito divertido, muito legal, mas. Oito de dano. Mas não bomba, tipo, os drop, velho. Os drop é muito ruim, velho. Não gosto dos drop, velho. F o quê? Voltou? Oxi. Caiu? Pra mim não caiu não, velho. Aqui nem caiu, meu. Não sei se esse cara tá trolando ou ele tá falando na moral. Mas deve tá falando na moral, porque mais de um falou. Mais um pontinho. Vambora, hein. Tô chegando. Caiu não? Tá Mac então, pô. Safe. Muchas gracias, afición. Este é para vosotros. Sim! É nóis, André. Valeu pelo Prime. Seja bem-vindo, cupincha. Ai, ai. Eu vou chorar nada, sim, com certeza.
Filha da puta, receba. Fode, porra. Caralho, velho. Que bagulho difícil, mano. Que isso, cara? Que é isso? Bagulho difícil do caralho, velho. Olha isso, não passei em duas. Cara, não passei em duas. Ah, não, não passei. Eu não passei meio que em uma, na verdade. A outra eu não pude jogar, mas eu não passei de qualquer forma. Essa aqui eu não passei de sacanagem. Essa aqui eu não passei porque eu joguei mal. E essa aqui eu quase que não passo. Ai, ai, velho. Bora, chat, filha da puta. Caralho, velho, que medo de não passar, mano. Eu tô tomando no cu. Que hora que essa porra aqui daqui uma hora? Ai, ai. Ai, velho, foi difícil, hein, mano. Porra. Difícil pra caralho, velho. Você tá louco. Bagulho difícil da porra, velho. De repente ficou muito difícil a Open, velho. Let's go, tirei a zica, chat. Essa final é minha, pai. Vambora. Black tá jogando? Deixa eu ver aí.